educação indígena aqui no Paraná ainda é meio que recente, né? Começou a estadualização em 2005. A primeira escola a ser estadualizada é a Escola Umbiarandu, do município de Piraquara, né? A qual eu tive o privilégio de trabalhar. Isabel Madeira, diretora do Centro Grande Piraquara. E o objetivo da educação escolar indígena é que dentro de um curto espaço, né, de tempo, os professores indígenas vão assumindo a educação, né, dentro da aldeia. Então, qual é o meu objetivo e dos professores não índio que vêm para a educação indígena? É, a gente capacita eles para eles ir assumindo, né, os nossos lugares. Nem aqui nós temos quatro professores indígenas já trabalhando com a gente, né, esse ano. A Ivanilda é das professoras, assim, né, mais antiga. A gente, né, tem o prazer de estar trabalhando com ela. Tem o irmão dela também, que é professor, que no momento se encontra no magistério, que o Paraná, ele oferta também para os professores o curso do magistério específico indígena. Existe no Paraná. Forma, já formou uma turma, né? E agora está formando esse ano uma outra turma, Guarani e Caigangue. A prima é professor Coelho Quaima Irundu, professor índio. Ele tem indivíduo a oito ele até professor índio o atapé mandou a um baiapó, ele professor índio do atapé mandou já coelho baiapó. Eu até assim deixo assim bem claro, né, para as pessoas que entram assim a trabalhar na educação indígena, assim, na equipe da gente, que a gente tem que ter aquele desprendimento assim de deixar, né, de ir, porque quem entra na educação indígena corre o risco de se apaixonar pela educação, né? Claro, é maravilhoso, é bom demais, né? Então, só que daí as pessoas têm essa dificuldade, assim, porque gosta, né? E nossa, eu tenho que deixar. Mas a gente tem que ter esse desprendimento, né? Porque o lugar da gente, né, não índio, não é assim aqui mesmo. Que nem eu digo, ó, eu sou aqui de passagem, meu lugar, né, não é aqui, é deles, né? Porque os amigos que a gente faz, o carinho que a gente tem, isso a gente leva. E na educação indígena, assim, né, tanto para a gente não índio, assim, como, né, para eles, a gente tem poucas referências, né? Porque por ser uma coisa assim nova, então a gente está assim num processo de construção, né? Então, e quem vai fazer a educação indígena, assim, é eles, né? São eles que realmente sabem, né, fazer. Então, a gente vem assim com uma bagagem assim grande, mas da cultura da gente, né? Daí a gente dá uma parada e a gente espera eles, né? Daí eles dão uma orientada na gente, a gente sabe regulamentar, né, as coisas, mas com a orientação deles. É eles que dizem como que a gente tem que fazer. E daqui uns tempos eles vão estar fazendo sozinhos.